9, problemas na ferrovia. Quilômetro 37, manda apoio! Manda apoio! Entendido, a caminho. Vamos atacar o cabo agora. Cobrindo! Chegou mais gente! Vai, vai, vai! Abrindo fogo! Vai ser por pouco.
Como quiser, irmão. Não chega perto! É melhor não entrar nessa. Oi, Casarão. Como é bom ver vocês. Pra trás. Oi? Newt, como tá aí? Não me apressa. Mortal. Eris. Oi. Ai, estão bem? Sim, tudo bem. Meu Deus. Vocês estão aí. Ai, caramba. Olha só, estão a salvo. Segurem a onda. Não tá aqui. Eu notei. Bom dia, gente. Agora escutem. Eu sei que todos passaram pelo inferno. Eu queria dizer que os problemas acabaram. Mas ainda não chegamos ao fim. O Cruel ainda está por aí. Eles não vão desistir. Porque vocês têm uma coisa que eles querem. Pegaram vocês porque são imunes a uma praga que está devastando toda a humanidade. Eles acham que vale a pena sacrificar vocês para achar uma cura. Eu discordo. Daqui a 2 dias, quando fizermos aquela banheira flutuar, nós vamos dar o fora daqui. Vamos para um lugar onde o Cruel nunca vai nos achar. Um lugar onde possam recomeçar. Um lugar para chamar de lar. Estão comigo? Fora.
Posso ajudar você? Parece bom. Como se sente? Ótimo. Só perguntei. Eu sei, você só perguntou. Todos só perguntaram. Relaxa. Quando eu virar Crank, vai ser o primeiro a saber, tá? Toma, bebe isso. Demoraram pra resgatar a gente, hein? É bom ver você também. O que aconteceu? Eu revidei. Tentei, pelo menos. Deram sorte de nos acharem. Não paramos quietos. Parecia que ia acontecer algo grande. Faz ideia de aonde estão indo? Eu só sei que... ficavam falando de uma cidade. Eu pensei que não sobrassem mais cidades. É porque não sobra. Não de pé, pelo menos. Tá, mas espera, cadê o Minho? Por que ele não estava no trem? Desculpa, Thomas. Ele estava. Pegaram 40, talvez 50 crianças. Ainda estamos chegando ao número final, mas o piloto deu uma olhada. Acha que foram eles? É claro que foram eles. Mas e o Berg? Rastreamos por alguns quilômetros, mas alguém deve saber do localizador. Sumiram no mapa. C-22. D-9. Estamos vasculhando a área, mas eles já devem estar longe. Não, eles não vão a lugar nenhum. Ele não pegou o que ele mais queria. Olha, é aqui. Há umas centenas de quilômetros. Pelas ferrovias e pelo que o Eris contou, só podem estar indo para lá. É para onde estão levando o Minho. Levamos todos que puderem lutar. Vamos pelas estradas, onde der. Voltamos em uma semana. Uma semana? Levamos 6 meses para chegar aqui. Temos mais de 100 crianças agora. Não vamos poder ficar aqui para sempre, depois do que aprontamos. Quer se perder num ponto aleatório do mapa sem nem saber o que tem lá? Eu sei. Já faz alguns anos. Mas eu estive lá. É a última cidade. Era assim que o Cruel chamava. Era a base de operações deles. Se essa cidade ainda está de pé, é o último lugar onde você quer ir, irmão. É a Toca do Leão. Isso não é novidade pra gente. É, com meses de planejamento, informações confiáveis e o elemento surpresa. Não temos nada disso agora. Vince, eu pensei muito sobre isso. Aí, da última vez que nós fomos capengando, eu perdi tudo. Você se lembra? Olha, eu sei que é o Minho. Falou? Mas não pode me pedir que coloque as crianças em risco por um cara. Não vou fazer isso. Merda, apaga as luzes! Rápido, rápido, rápido! Não dá pra ficar aqui.
Aonde é que você pensa que vai, hã? Newt. Para de bobeira. Eu já tô dentro. Vambora. Não. Não, não dessa vez. Olha, mesmo que a gente ache o Minho, ninguém garante que a gente vai voltar. Vai precisar de toda ajuda que conseguir, né? A gente começou isso junto. Pode muito bem acabar junto também. Beleza. Vamos buscá-lo. Thank you.
tão eficiente como o labirinto, mas está dando resultado. É promissor. Mas seria melhor uma amostra maior. Está bem. Prossiga. Quer que a gente entre ali? Eu não quero parecer pessimista, mas assim, se eu fosse um Crank, é exatamente ali que eu ficaria. É, acho que não temos muita opção. Beleza, vou na frente. Então vamos lá. É só ir bem devagarinho. É só um, então vai devagar, contorna ele. Vai dar certo. Devagar. Devagar. Pelo outro lado. Ah.
Anda, tira ele. Eu tô tentando sair. Meu, tudo bem? Eu acho que sim. Caçarola, de boa. Beleza. Mas que merda. Caçarola, a gente tem que sair agora. Agora! O que você tá fazendo? Vem! A gente tem que ir embora, vem! Vem logo! Espera um pouco! O que você tá fazendo? A gente tem que sair agora! Vambora! Rápido! Mandou bem, caçarola. Valeu. Vamos nessa. Pão! Pão! Caçarola, vem! Quase duraram o dia inteiro. Tá tudo bem? Tudo. Foi mal, não queria envolver vocês nisso. Aí, eu acho que ele tá querendo agradecer por salvar a gente. Disponha. Não vá criando esperança. Aquela barreira ali era a última defesa da cidade. Se ela foi tomada, a cidade também deve ter sido. É, a não ser que eles tenham dado outro jeito de manter os Kranks fora. Atrás de muros tentando escapar. E agora a gente quer invadir. É hilário. Como a gente entra, Jorge? Não me pergunte, Urbano. Esses muros são novos. Acho que é a reação do cruel para tudo. A gente não vai descobrir daqui de cima. Vamos. Dentro mesmo? Vamos descobrir. Sabe que ela também vai estar lá, né? Está pronto? Vai correr tudo bem. As pessoas começam a perder a fé, doutora. Quando trancou os muros, a senhora nos garantiu que era só uma precaução temporária. Por que negou a entrada a todos agora? Porque a situação está mudando e não é para melhor. As taxas de infecção subiram 300%. Felizmente, podemos estar no limiar de uma descoberta. Essa é a cobaia A7. Passou mais de 3 anos no labirinto. Os anticorpos produzidos são os mais fortes que já vimos.
Estamos extraindo um novo soro neste instante. Com o apoio de vocês, podemos começar os testes em humanos. Obrigada, doutora. Isso é impressionante. Mas nós já passamos por esse caminho. Sinceramente, estamos começando a questionar se... Se nossos recursos não seriam melhor empregados noutro lugar. Por exemplo? Zonas seguras. Áreas protegidas como aqui estamos. Poderíamos salvar o máximo de pessoas possível. Quantas? 1.000 pessoas? 2.000? E isso se as áreas protegidas ficarem protegidas. E sabemos que não vão ficar. Os infectados já suplantam os saudáveis de 3 para 1. Só estariam adiando o inevitável. Algum de vocês já perdeu alguém para o vírus? Uma sobrinha. Ana. Eu lamento não termos podido ajudá-la. Mas imagine, se pudéssemos viver com o vírus. Sobreviver a ele. Imagine ter sido capaz de dizer a Ana que você podia ter dado a ela a chance de levar uma vida normal. Nunca estivemos tão perto de uma cura. Nós sacrificamos muito para chegar até aqui. Por favor, não deixem esse sacrifício ter sido em vão. Perfeito. É um público exigente. Lidou com eles muito bem. Adiar o inevitável. O Thomas dizia o mesmo de nós. Você ainda pensa nele? Posso ajudá-la com isso, essas lembranças. Não há razão para se apegar a elas. É um procedimento simples. Existe uma razão. Eu quero me lembrar. Achar uma cura é o único jeito disso tudo ter valido a pena. Tomara que tenha razão. Esse lugar virou um verdadeiro inferno. É só a gente ficar junto. Nós somos a voz dos que não têm voz. Eles se escondem atrás dos muros. Pensando que podem ficar com a cura só pra eles. Enquanto assistem o resto de nós murchar e apodrecer. Mas querem saber? Existem mais de nós do que deles. Eu digo, para nos revoltarmos e pegarmos de volta o que é nosso. Vamos conquistar uma vitória. Localizado pelo sensor de reconhecimento. De fora dos muros. Prepare as armas.
Patrulha. Diz para não voltarem até acharem ele. Quem é você? Oi, novato. Gale. Nem vem. Church. É, eu sei, eu sei. Eu lembro, eu também estava lá, lembra? Mas eu também me lembro dele ter sido picado e ter ficado meio pirado, falou? Agora, quer se acalmar? Calma. Qual é? Meio que eu merecia isso. Mais alguém? Caçarola? Newt? Vocês conhecem ele? Era um velho amigo. Como? Como isso é possível? A gente viu você morrer. Não, vocês me deixaram pra morrer. Se nós não tivéssemos achado vocês, estariam mortos agora. O que vieram fazer aqui? Minho. O Cruel trouxe ele pra cá. A gente quer achar uma entrada. Posso ajudar a achar. Vem comigo. Não vou a lugar nenhum com você. Você que sabe. Mas posso te levar do outro lado do muro. Depois do labirinto, eu fui pego por um grupo que ia pra cidade. Eles notaram que eu era imune, trataram de mim e me trouxeram aqui, pro Lawrence. Esse grupo tá em guerra com o Cruel desde que tomaram controle da cidade. Mas o Cruel não vai se esconder atrás dos muros pra sempre. Vai ter um dia que eles vão pagar pelo que fizeram. Escuta, ele não recebe muitas visitas. Então, deixa que eu falo, tá bom? Tenta não encarar. Laís levou meu nariz, eu acho. Laís levou meu nariz.
Dali. Que bom que você voltou. O Jasper me contou o que aconteceu. Foi um massacre. Nada podemos fazer contra aquelas armas. Não. Mas só podem cutucar o vespeiro até certo ponto. Antes de serem picados. E quem é essa gente? Por que estão aqui? Temos que entrar no Cruel. O Gary disse que você põe a gente do outro lado. O Gale não deveria fazer promessas que não pode cumprir. Além disso, o muro é só metade dos seus problemas. Entrar no Cruel é impossível. Pode ter uma entrada agora. Mas só não funciona sem Thomas. Não diga. Você sabe o que eu sou? Eu sou um empresário. Ou seja, eu não assumo riscos desnecessários. Por que devo confiar em você? Porque posso te ajudar. Se me botar do outro lado do muro, consigo o que você precisa. E do que acha que eu preciso? Tempo. Até a última gota. É disso que eu preciso? O Cruel tem uma coisa que você também quer. Vamos fazer assim. Dois podem ir agora. O resto fica aqui comigo. Só uma garantia para ter certeza que acha o caminho de volta. Combinado. Gale, mostre o caminho. Cuidado, Thomas. Gale. Toma conta desses dois. Nojo. Nossa. Tá ótimo. Estamos prontos. Eu ainda tenho alguns cobaias que não falam. Shai. Eu já fiz uma análise detalhada. Oi, senhorita Teresa. Oi. E aí? Como está se sentindo? Bem. Isso vai me deixar melhor? Tomara que sim. Você lembra da história que estava me contando sobre a casa em que você cresceu? Não me lembro. A casa na beira do lago. Tá ardendo. Eu sei. Prontinho, terminou. Você é corajosa.
Isso é incrível. Quando pode administrar nos infectados? Demonstra muita compaixão para alguém que abriu fogo contra uma multidão. Me mandou fazer meu trabalho, estava na mira e eu atirei. E errou, ao que parece. As patrulhas não acharam o corpo. O Thomas ainda está lá fora. Mas e ela? Ela sabe? Não. Não pode saber. Ela precisa se concentrar. Aumente o nível de segurança na cidade toda. Conto com você para resolver tudo, Jason. Está muito longe da clareira. O toque de recolher é daqui a 15 minutos. Por favor, dirijam-se às suas casas em tumulto. Lembrem-se, é para sua própria segurança. É melhor a gente sair das ruas. Obrigada pela compreensão. Eu sei que é difícil, mas finjam que já viram tudo isso. Tem alguma coisa a ver com isso. Então vamos sair daqui. Tenta achar uma entrada há anos. O lugar é entupido de soldados. Vigiado por todos os lados. Rastreadores em todo andar. Parece a maior fortaleza. É, você não disse que tinha uma entrada? Pode ser. Pode ser? Que papo é esse de pode ser? Dá uma olhada. Eu disse que tinha uma entrada. Não disse que você ia gostar. Não, tem que ter outro jeito. Qual seria? Você já viu o prédio? Ela é a nossa única entrada. Acha que ela vai ajudar a gente? Eu não pretendo pedir a permissão dela. Será que eu tô me confundindo? Aquela é a mesma garota que traiu a gente, né? A mesma babaca. Eu gosto dela. Que papo é esse? Que foi? Tá com medo da sua namoradinha se machucar? Hum?
Porque tá na cara que isso nunca foi só pelo Minho, né? Newt, o que tá insinuando? Teresa. É a única razão pro Minho ter sumido pra início de conversa. E agora que a gente tem a oportunidade de salvar ele, você não quer por causa dela. Porque lá no fundo você ainda gosta dela, né? Admite logo. Newt, eu... Não mente pra mim! Não mente pra mim! Desculpa. Desculpa aquilo ali atrás. Acho que eu não consigo mais esconder. Por que não me contou? Achei que não fosse fazer diferença. Eu só sei que o Cruel deve ter me posto no labirinto por algum motivo. Talvez tenha sido só para saber a diferença entre imunes como você e gente como eu. Sabe que ainda podemos dar um jeito nisso, Newt. Tá bem, podemos. Não se preocupa comigo. Isso é pelo Minho. Ele precisa da gente. Então, se houver a menor chance da gente salvar ele, de tirar ele de lá, a gente tem que tentar. Custe o que custar. Tá, eu concordo. Tá. Levanta ele. Minho. Está me ouvindo? Tem uma menina aqui. O nome dela é Shailon. Ela foi infectada há 3 semanas. Mas, Minho, você vai salvá-la. Você pode salvar tanta gente. Tudo o que fazemos aqui tá dando certo. Tá entendendo? É por isso que é tão importante. Eu só queria que você soubesse. Teresa. Minho. Minho. Você é uma traidora! Nós confiamos em você! Me larga! Me larga! Eu vou te matar! Traidora! Você matou todos eles! Teresa,
laboratório. Parece sério. Eu lamento, Teresa. Você não teve culpa. Fez tudo o possível. Thomas. Oi, Teresa. Não deveria estar aqui. Se o Jensen souber disso... Eu não vou ficar. Eu só... precisava te ver. Precisava perguntar uma coisa. Se arrepende... do que fez com a gente? Às vezes. Mas fiz o que pensei ser o certo. Eu faria de novo. Tá. Dando uma relaxada? Lindos, não são? Sim. É uma cidade adorável. Os muros. É incrível o que as pessoas conseguem quando a sobrevivência está em jogo. Se apertar bastante, não há nada que não façam. Nenhum limite que não ultrapassem. Você sofreu um contratempo. Não chega a ser uma novidade. Não dessa vez. O vírus está no ar. Dentro dos muros. O soro era a nossa última chance. Quem não está infectado vai ficar dentro de um mês. Tudo bem. A gente dá um jeito.
É só retirar o pessoal essencial, montar outra zona de segurança mais ao norte. Ainda temos 28 imunes aqui neste prédio. Podemos achar mais. Você acharia. Caçaria até o último deles até não sobrar mais nenhum. Apesar de tudo que já fizemos a eles. Tudo que fizemos eles passarem. Pelo menos demos a eles as ferramentas para sobreviver. Talvez tenham sucesso onde falhamos. Está mesmo me dizendo que vai desistir? Depois de tudo? Não é questão de desistir. É questão de saber quando perdeu. Vai ser da seguinte forma. Nós vamos fazer umas perguntas e você vai nos dizer exatamente o que queremos saber. Vamos começar por uma fácil. Cadê o Minho? Vocês não estão achando mais o quê? Não olha pra ele. Por que tá olhando pra ele? Olha pra mim. Ele não vai te ajudar. A gente sabe que o Minho tá no prédio. Onde? Ele está com os outros na contenção. Subnível 3. Outros quantos? 28. Eu consigo dar um jeito. Não, não, vocês não entenderam. O acesso ao andar é restrito. Você não entra sem identificar a digital. É por isso que vai com a gente. Eu não sei, não. Não precisamos necessariamente dela. Hã? Não dela toda. Só precisamos do dedo. Gali, para com isso. Tá ficando enjoadinho? Eu te garanto que ela fez muito pior com o Minho. Não é esse o plano. Para. Não vai fazer diferença. Faça o que quiserem comigo. Vocês não vão passar pela porta da frente. Os sensores vão captar vocês assim. Sabemos. Somos marcados. Propriedade do Cruel. Vai nos ajudar com isso também. Tenta relaxar. Isso vai doer. Vamos acabar logo com isso. Ela tá curtindo. Muito provavelmente. Toma, vê se cabe. Valeu. Valeu, Newt. Melhor ir logo, meu velho. Tem muita estrada pela frente. Não te convenço a desistir. É sua última chance. Sabe, você não é de desistir de uma briga. E você não é de procurar briga. Sabe, só não consigo deixar de pensar que se passar por aquela porta, nunca mais vou te ver. Olha só, desde quando a gente arrisca o pescoço por estranhos? Eu também já fui uma estranha. Só não deixe a gente esperando. Não. Jamais. Ela parece bem. Saudável. Como tem conseguido o soro? Tá falando do quê? Da Brenda. Eu achei que ela não fosse estar viva. Quando foi o último tratamento dela? No braço direito. A última vez que a gente te viu. Mas isso foi há meses. Thomas, isso não é possível.
Ela já devia ter virado. Não tem como ela ainda estar... Tá bom, já chega. Não acredita em mim? Espera que eu acredite. Fez a sua escolha. Tá tudo bem por aqui? Tá, sim. Já terminamos. Valeu a tentativa. Era apaixonado por ela, não era? Eu não sei. Só toma cuidado. Você tem esse problema de não se desapegar das pessoas. Mesmo quando deveria. Não pode salvar todo mundo, Thomas. Posso tentar. Carola, entramos. Como é que tá? É, eu tô quase lá. Dá um oi pro mim e por mim. Aguenta firme, parceiro. Vai servir. Brenda, qual é a situação? A situação é tu me virando. Entendido. Só deixa tudo pronto por aí. Relaxa, sabe que eu vou estar lá. Beleza, vamos lá. Captamos um sinal. O Gale conseguiu. Entramos. Ótimo. Me dá tudo. Quero controle total. Engraçado, o sistema tá piscando. Eu vou verificar. Como é que eu entro?
Não entra. Rápido, gente. Vem. Gente, isso pode levar um tempo. Merda. Ele não tá aqui. Cadê ele? Não poderia esperar até amanhã? Sabe que isso pode matá-lo, né? Uma dose tão alta de uma vez? Eu tenho minhas ordens. O Jensen quer tudo. Alguém levou ele para a ala médica. Thomas, fica do outro lado do prédio. Tá, me leva até ele, agora. Beleza, eu vou com você. Newt, não, você não vai. Você tem que ficar aqui esperando pelo soro com o galho. Mas não pode fazer isso sozinho. O Minho primeiro, lembra? Vai logo, estamos perdendo tempo. Eu pego o soro e a gente se encontra lá atrás. Tá, tudo bem, vamos, rápido. Aí, cadê ele? Boa sorte. Trabalhando até tarde. É disso que eu gosto em você, Teresa. Por mais desoladora que seja a situação, você nunca desiste. É quando você precisa de um amigo com quem possa contar. Vou me lembrar disso. Mas preciso saber de uma coisa. De amigo para amigo. O Thomas está aqui. Gosto de pensar que você vai ligar para mim primeiro. A Ava não quis te contar, mas há uma chance dele tentar falar com você. E se ele tentar... Bom... Gosto de pensar que você vai ligar para mim primeiro. Você vai matá-lo? Isso seria um problema? Eu desço aqui. Conseguir o soro não vai salvar o Newt. Pode ganhar algum tempo, mas... Só ignora ela. Tá tentando mexer com a tua cabeça. Thomas, escuta. Sabe o que acontece lá fora? As pessoas estão morrendo. O mundo está morrendo. Tem alguma coisa no seu sangue que eu não entendo. Abre. Se me deixar fazer uns exames, eu prometo que protejo você. Ah, é? Como proteger o Minho? O que está fazendo? Quantas pessoas precisam? Quantas pessoas mais eles vão ter que juntar, torturar e matar? Hã? Quando é que isso acaba? Acaba quando acharmos uma cura. Não tem essa de cura! Não perca seu fôlego, Teresa. Ele fez a escolha dele há muito tempo. Larga, moleque! Pra trás! Manda eles se afastarem! Manda eles se afastarem! Ah, Thomas, qual é? Sou eu.
Conheço você há mais tempo do que se lembra. Não vai atirar nela. Acha que não? Tá bem. Vai lá. Atira nela. Mostre que estou errado. Atira nela. Sai daí, sai! É melhor ter uma boa desculpa. Só fiz um favor pra você. As portas estão trancadas, não tem como sair. Jensen, eu quero eles vivos. Vamos, vamos! Tá bem, vamos. Sim, senhor. Nível 3, agora. Tá bom. Temos que sair daqui. Agora. Fiquem perto de mim. Fiquem juntos. Entendi. Vamos. Você protege isso com a sua vida. Entendeu? Pronto. Vambora. Tranquei o prédio. Mandem todos pro 20º. Alguém desliga essas sirenes! Entendeu? Ele. Só espera a gente, tá? Não vamos a lugar nenhum. Notícias? Nem sinal deles ainda, senhor. Mas estão aqui em algum lugar. Não tem como sair. Acha eles. Vocês dois por ali. Os outros venham comigo. Vamos. Sim, senhor. Que motivo? Código 22 em andamento. Todos os R-16 dirijam-se aos seus postos. Faz outro sedativo. Ah!
quase sem munição. Pra trás! Esta porta. Sim, senhor! Ah, merda. Alguma ideia? Talvez. É, dá pra pular. Só tem que tomar impulso. Pode lá! Você tem certeza? É claro que não. Valeu, Steve. É, nos deixou super inspirados. Vocês são malucos. Eu explico depois. Joga a rede. Decrete lei marcial. Ninguém sai até eles serem achados. Já foi feito, senhor. Estamos atrás do ônibus. As patrulhas estão perseguindo. Que ônibus? Merda! Segurem! Merda!
Saia do veículo! Não se mova. Estão se saindo bem. Agora se afaste do veículo! Eu mandei se afastar do veículo! Põe as mãos no alto! Largue a arma! Escaparam ainda. É? Eles ficaram bem putos. Os túneis ficam longe? É, 12 quarteirões daqui. Consegue. Newt, como é que tá? Péssimo. Mas é bom ver você. Aí. Há quanto tempo ele tá assim? Ele vai ficar bem. A gente só tem que achar a Brenda. Ela tá com um soro. Rápido, vambora. Ô, Newt. Levanta aí, parceiro. Vamos levantar. Força. Ô. Tá tudo bem? Tudo. Por que tá nos ajudando, Gale? Eu enfiei uma lança no teu peito.
É. Ninguém é perfeito, cara. Tenham medo. Eu posso não ser bonito. Mas todos sabemos quem é o inimigo. Acovardado atrás dos muros. Eles têm um nome. Para pessoas como nós lá dentro. Nos chamam de Kranks. Mas eu digo que eles são os monstros. Eles começaram essa guerra. Mas hoje... isso vai ter fim. Venham comigo. Venham comigo que vamos mostrar a eles a cara das pessoas que eles optaram por esquecer. Venham comigo que a cidade será de todos. Aqui temos que partir. Não. Não, não posso partir. Não sem o Thomas. É tarde demais. Ele se foi. Não, não. Você não entende. Eu preciso de mais. Vem cá, olha. Não está só retardando o vírus. Está destruindo ele. Temos que achar o Thomas. Os dois ficam à frente.
Ei, se abaixa, se abaixa, se abaixa. Se preparem! O que eles estão esperando? Que papo é esse? Leva os outros. Tira todo mundo enquanto há tempo. Não. Prenda. Não vou deixar você. Falou? Pode esquecer. Mesmo quando deveria? Está falando. Nossa carona chegou! Procura a gente perto dos túneis. Vince? Oi, é bom ver vocês também. É, eu sei. Peguei uma carona. Vamos dar fora daqui. Não, estão todos aqui. O Thomas ainda está lá dentro. Vamos pegá-lo, então. Isso aí. Então vamos. Rápido, vamos, rápido. Vamos, subindo. Escuta, Newt, estamos quase chegando. Gente, me deixa aqui. Foge, vai. Pegar o soro e voltar assim que puder. Minho, vai. Ele tá certo. Eu dou cobertura. Obrigado. Minho, obrigado. Aí. Aguenta firme. Tá me ouvindo? Passaram.
passar. Aí! Aí! Shield! Shield! Nós vamos tentar, ouviu? Vamos em frente, agora. Levanta aí, eu ajudo. Vamos, rápido. Não, Shield, depois. Depois, tem que ser agora. Vambora, olha, tem que levantar agora. Leva isso aqui! Por favor. Por favor, Thomas. Por favor. Agora eu quero que você se esforce ao máximo. Você e eu. Vamos lá? Vamos? Pronto. Coragem. Vamos lá. Um, dois, três. Sei que não tem motivo para confiar em mim. Mas quero que volte aqui. Thomas, você pode salvar o Newt. Ainda há tempo para ele. Existe uma razão para Brenda não estar mais doente. É o seu sangue. Entendeu? Porque você curou ela. Ela não precisa ser a única. Só o que tem a fazer é voltar aqui. E tudo isso finalmente vai ter um fim. Por favor. Só venha me encontrar. Eu sei que vai fazer o certo. Newt. Newt. Thank you.
Não. É verdade. Newt. Eu podia ter salvado ele. Você pode salvar todos nós. Fica calmo. Só deixa os outros em paz. Eu prometo. Eu vou. Você devia ter fugido.
sabe que lugar é esse, Thomas? Um bote salva vidas. O mundo inteiro pode estar naufragando, mas não é por isso que vamos afundar com ele. Quanto tempo mais? Quase acabando. Por que não me mata logo? Matar você? Não, não queremos fazer isso. Vamos cuidar muito bem de você. Vamos manter você vivo. Quase. E em troca, vai dar vida a nós que sobramos. Os que nós escolhemos salvar. É claro que não vai ter o bastante para todo mundo. Vamos ter que tomar decisões difíceis. Com o tempo, o fulgor vai se exaurir. A pergunta é... quem são os que estarão de pé? Graças a você, a isto, vamos finalmente poder escolher um futuro do nosso feitio. A sua saúde. Agora, vamos sair daqui. Vamos! Sem você. Eu admito, Teresa, você me enganou. Pensei que fôssemos amigos.
Talvez seja da sua natureza trair as pessoas mais chegadas a você. Chega. Sem mais delongas. Nós dois sabemos que não há saída daqui. Não vamos tornar isso mais doloroso que o necessário. Thomas. Teresa. Acho que tem algo que me pertence. Não é isso. Cadê ele? Toma isso. Deixa ele em paz. Qual é a de vocês dois? Acha que ele é tão especial? Ele é uma cobaia, nasceu com um dom, nunca teve que lutar por isso. Ele não conquistou. Ele não merece isso. Talvez. Mas é dele. Mas e você, Thomas? O que tem a dizer? Já não tem sangue demais nas mãos? Você pode não ter atirado nela, mas eu atiro. Então tá. Legal. Você quem sabe. Errou, seu merdinha. Será? Sabia.
da surpresa dessa. Thank you.
Nós conquistamos muita coisa juntos. Muitos se sacrificaram. Até demais para tornar esse lugar possível. Seus amigos e suas famílias. Então, aos que não puderam estar aqui, aos amigos que perdemos, esse lugar é para vocês, para todos nós. Mas aquilo é para eles. Então, cada um no seu tempo, no seu jeito, venha ficar em paz. E bem-vindos ao Paraíso Seguro! Ser um bom lar pra gente. Vai. Você tava com isso enquanto ficou apagado. Eu resolvi guardar pra você. Valeu, minha. Valeu. A gente se vê. Tá, até mais. Caro Thomas, essa é a primeira carta que eu me lembro de escrever. É óbvio que eu não sei se eu escrevi alguma antes do labirinto. Mas mesmo que não seja a primeira, é bem provável que seja a última. Eu quero que saiba que eu não tenho medo. Não de morrer, pelo menos. É mais o esquecimento. É me perder para esse vírus. É isso que me assusta. Então, toda noite, eu fico dizendo os nomes deles em voz alta. Albie, Winston, Chuck. E eu fico repetindo sem parar, como uma oração. E aí as lembranças voltam. São as pequenas coisas. O jeito que o sol batia na clareira naquele instante perfeito, pouco antes de se esconder atrás dos muros. Me lembro do gosto do ensopado do caçarola. Eu nunca achei que eu fosse sentir falta daquela gororoba. E eu me lembro de você. Lembro a primeira vez que saiu da caixa. Era só um fedelho assustado que nem lembrava do próprio nome. Mas assim que você correu pelo labirinto, eu soube que eu seguiria você aonde fosse. E eu segui. Todos seguimos. Se eu pudesse fazer tudo de novo, eu faria. E não mudaria nada. Eu espero, Tony, que quando você olhar para trás nos anos que virão, você consiga dizer o mesmo. O futuro está em suas mãos agora. E eu sei que você vai dar um jeito de fazer o que é certo. Sempre deu o seu jeito. Cuida de todo mundo por mim. E cuide-se bem. Você merece ser feliz. Obrigado por ser meu amigo.
Adeus, parceiro. Newt.